bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. No seu horário que vocês vão ver esse vídeo, deixa o like e leva no canal. Ele chamou nós para arrumar essa máquina aqui. E aí a gente fez a substituição do câmbio. Tem que fazer do motor também, por isso que tá barulhenta. E aí esquecemos de... Na verdade eu trouxe o motor errado, né? Vou mostrar o câmbio para vocês. Se a sua máquina estiver assim, ó, agora já entrou em processo de soltar água, né? Com enxágue. Aí tem que trocar o câmbio. Tá bom? Esse aqui é um modelo de 8 parafusos. Na verdade ele vai 10 parafusos. Esse do meio aqui também é parafuso. E o retentor. Tá bom? Agora ela vai entrar no processo de enxágue. Não esquece do like. Se inscreva no canal. Às vezes tem gente que precisa arrumar a máquina, não quer chamar um técnico, tá sem dinheiro ou quer aprender. O like de vocês vai chegar até ele esse vídeo. Fica com Deus.